Aí aqui a gente faz. Deixa eu já filmar você aqui. Ó, aqui a gente já faz um checklist. Todo avião tem isso. Aí faz um checklist para você ver todas as coisas que precisam ser feitas. De pouso 2005, é posse 27 milhas afastadas de Mossoró. Mossoró, Papa Uniforme, Angelina Uniforme, boa. Papa Uniforme, Angelina Uniforme, mais Mossoró. Angelina Uniforme está acionado no pátio 2, está com dois abordos, com intenção de um voo leve. Fiz ali uma informação de Mossoró C, tem uma autonomia de alternativa? Angelina Uniforme está com autonomia de 3 horas e meia, alterna Sierra Julia 2 Charlie, está com a intenção de decolagem na 05, sobrevoa a cidade de Mossoró, 1.500 pés, setor norte. Angelina Uniforme. Transponder 5401 em Angelina Uniforme, se caminhando para o ponto de espera. Angelina Uniforme, Rádio Marcelo Cienta, ponto de espera. Passarei ponto de espera em Angelina Uniforme. E aqui a gente tem que ir falando tudo para ele, o que a gente vai fazendo, para as outras aeronaves que estão passando saber por onde que tem tráfego aqui. Bem
pertinho aqui da boca que aí você consegue falar comigo, se você quiser. Tá. Aqui tem que estar livre essa parte aqui, ó. Aqui. E aqui, ó. Pra não bater na sua perna. Tá. E aqui pra trás também. Meus pés podem ficar encostados aqui. Pode. Você só não pode apertar, porque ali é os comandos também do avião. Tá. Aqui eu vou testar os motores. Rádio Mossoró, Índia Lima Uniforme, solicita ingresso na 05. Índia Lima Uniforme, Rádio Mossoró, ciente, não há tráfego conhecido, vento 050 graus, 12 nós. Reportaria aliado, pronto, capteira 05. Reportaria aliado, pronto, 05, Índia Lima Uniforme. Pronto, agora a gente vai decolar daquela cabeceira lá pra cá. Tá. Porque o vento tá pra lá, aí a gente tem que decolar contra o vento. Tá dando um friozinho na barriga. Fala pessoal, Nicolas Coelho por aqui. Hoje tem um convidado especial aqui, Alexandre, repórter aqui da TCM. Olá, vai fazer um voo com a gente, primeira vez no avião pequeno assim. Experiência única, tô maravilhado com a situação. Vamos, se Deus quiser, vai ser muito prazeroso o voo. Vamos sobrevoar Mossoró. Coloquei uma câmera ali externa também para vocês verem. E acompanha aí, eu vou colocar a câmera aqui para frente para vocês verem a decolagem. Aliás, eu vou colocar a câmera assim para ver a sua reação. Você prefere colocar na vertical ou horizontal? Todo na horizontal. Horizontal, né? Você ter essa visão, né? É, então, no comercial você não vê isso, né? Você vê uma janelinha menor que essa aí do lado. Vamos com Deus, pessoal. Amém. Pronto para a decolagem? Pronto. Vamos dar potência plena aqui. Rádio Mossoró, Papão Uniforme, Lima Uniforme, aliado, pronto, 05.
Filho Lima, uniforme de Mossoró, ciente, vento 040 graus, 149, aponto fora de solo. Tá ali, fora de solo, Índia Lima, uniforme. Para o último, eu estou passando no 307. Isso, eu vou sair desse aqui. Isso, meu voo, vai de Mossoró, ciente, aponto a informação em Recife, frequência 123, decimal 275. Foi uma experiência única.
né? Depois eu vou voltar e passar lá perto do shopping e tal. Tá. Você vê. A gente consegue passar. Hã? Consegue passar isso pela TCM? Pela da TCM, consegue. Consegue. Eu vou passar a TCM e fica ali na. Rua Doutor, né? Doutor. João Marcelino. João Marcelino. Thank you.